Eles vêm da América Central e cantarão sobre a sua terra natal, sobre o seu país, o Haiti, sobre o toque de Jesus em suas vidas e sobre os milagres que Deus tem feito, apesar de tudo o que passaram e viveram até aqui. Receba com carinho neste momento, Ministério Haiti Coral. Thank you.